Fala pessoal, meu nome é Yuri e hoje eu trago para vocês um vídeo muito legal. Então vamos direto ao assunto. É a história de três brasileiros que saíram do Brasil e foram até os Estados Unidos de carro em 1928, num Fordzinho que andava no máximo a 75 km por hora. Então eu acho que você não quer ficar me ouvindo falar e sim quer assistir ao vídeo, então vamos direto para o vídeo. Só antes, deixa eu te falar que eu não sei quem produziu o vídeo, tá? Então eu vou deixar o link do site na descrição do vídeo para você depois acessar o link do Museu Mário Fava, que é o mecânico que foi o cara, tipo, brasileiro genial da história. Então vamos embora. Toda aventura começa com um sonho. Já parou para pensar como era difícil viajar sem as estradas? Esse foi o desafio encarado por três brasileiros no início do século passado. Eles sonharam em ligar as três Américas por uma gigantesca estrada, a Carretera Pan-Americana. Leônidas Borges de Oliveira, Francisco Lopes da Cruz e Mário Fava. A expedição embarcaria numa enorme aventura, uma viagem de carro a partir do Rio de Janeiro em direção a Nova York. Mário Fava, paulista de Bariri, sonhava em conhecer os Estados Unidos e tinha apenas 21 anos quando soube da expedição. O mecânico original havia desistido e ele não pensou duas vezes antes de se oferecer. Nada mais seria como antes. Mário seria o responsável por cuidar dos dois veículos da expedição. O carro Ford T, apelidado de Brasil, e a caminhonete de apoio também da marca Ford, chamada de São Paulo. Equipado com um motor de 4 cilindros com 20 cavalos de força, o Ford T tinha 2 marchas para frente e uma ré. Atingia até 75 km por hora. O modelo revolucionou a indústria da época. A aventura começou no dia 16 de abril de 1928. A expedição partiu do Rio de Janeiro rumo a Petrópolis para serem recebidos pelo presidente Washington Luiz. Já no trajeto, passando pelo Pantanal, uma onça ataca Mário Fava. Foi salvo por seu companheiro Francisco e pelos índios que viviam no local. As dificuldades continuaram. Na travessia da Cordilheira dos Andes, ficaram sem combustível. Mário criou uma mistura de querosene e títia, uma bebida alcoólica indígena. E para lubrificar o motor, o mecânico usou gordura de porco e de lhamas. Também o frio rigoroso exigiu criatividade do mecânico de Bariri. Para não congelar a água, ele esvaziava os radiadores à noite e os abasteciam novamente pela manhã. No Peru, a caminhonete São Paulo atravessava um penhasco quando deslizou e caiu. O mecânico ficou entre a vida e a morte. Foram muitos desafios. Boa parte do caminho foi aberto com paz e dinamite. Não havia celular, internet e nem GPS. Equipamentos como sextante e teodolito eram necessários para o mapeamento. Na Colômbia, o fim se aproximou novamente. A expedição passou 4 meses perdida na selva. Debilitados, os três aventureiros já estavam sem comida e água. Mais uma vez, conseguiram sair da mata com a ajuda de índios. Para atravessar os pântanos do Panamá, os dois veículos precisaram ser desmontados. E assim seguiram viagem, passando por quase 20 países, homenageados por onde passavam. Em 1938, o trio finalmente chegou aos Estados Unidos.
e foram reconhecidos pela ousadia. Ao chegar em Michigan, Henry Ford, pioneiro da indústria automobilística e proprietário da fábrica que produziu os veículos usados na viagem, ofereceu um cheque em branco pelos dois carros. Mas o trio não aceitou. Queria os veículos no Brasil. Em Washington, os aventureiros foram recepcionados na Casa Branca pelo presidente Franklin Roosevelt como heróis do desenvolvimento. Ao voltar depois de 10 anos de viagem, foram recebidos pelo novo presidente Getúlio Vargas. Mário Fava retorna a Bariri para reencontrar sua mãe. Ela, após tantos anos sem contato algum, perguntou por que ele demorou tanto a voltar para casa. Mário, emocionado, apenas respondeu: "Eu não sabia que era tão longe." Agora, mais de 80 anos após o fim dessa expedição, um novo sonho se realiza. A fundação do museu que leva o nome do intrépido mecânico baririense. O Museu Mário Fava, que guarda a memória de uma das mais espetaculares aventuras do século XX.